Por intermédio da Companhia Hidroelétrica da Boa Esperança, o governo federal abre nova perspectiva de desenvolvimento econômico e bem-estar social. E Rosenberg apresenta da série Coisas do Brasil, Boa Esperança, fator de desenvolvimento agrário. Colaborou neste documentário a seguinte equipe: imagens Rodolfo Neder, assistente Jaime Macedo, montagem Floriano Peixoto, coordenação Vantoir Machado, sonoplastia Emiliano Costa Neto, efeitos especiais Geraldo José, mixagem Nelson Ribeiro, roteiro Reinaldo Álvares, apresentação Ronaldo Rosas, narração Luiz Jatobá, laboratório Rex Filme, direção geral E. Rosenberg. Entre os estados do Piauí e do Maranhão, a balsa primitiva é ainda o meio de transporte. Humildes agricultores e criadores levam a sua produção vegetal e animal para nova área de trabalho e de concentração populacional. Localidades como esta serão cobertas pelas águas represadas do rio Parnaíba. Mas a COEP, juntamente com o Instituto Nacional do Desenvolvimento Agrário, INDA, instalará núcleos coloniais para assistir os habitantes da região que será inundada. Caminhando para esses novos núcleos, eles estão indo ao encontro da nova realidade criada por Boa Esperança. Organizado pelo INDA, autarquia vinculada ao Ministério da Agricultura, o Núcleo Colonial Davi Caldas, no Piauí, abriga os lavradores transferidos de suas terras. Sua cooperativa mista livra os associados de intermediários especuladores. Cuidado com a saúde, junta-se a mecanização da lavoura, para que o homem e a terra produzam melhor. O amor pelas boas técnicas agrícolas é despertado desde cedo nas novas gerações, com os ensinamentos ministrados pelo engenheiro agrônomo, Dr. Aníbal Martins Pereira da Silva, administrador do núcleo. O babaçu é o símbolo da riqueza desta região. Na pessoa do seu delegado no Piauí, Dr. José Eduardo Pereira, o INDA assiste os trabalhadores de todas as idades, garantindo-lhes o justo prêmio. A irrigação permite obter maiores e mais lucrativas colheitas de arroz. A presença da água é o fator que gera a alegria da colheita. A pesca enriquece a alimentação dos habitantes do núcleo colonial Davi Caldas.
A criação de suínos eleva a renda dos agricultores. O trabalho feminino é igualmente assistido. A escola de corte e costura do núcleo aumenta o nível de capacitação profissional feminina e atua como fator de diversificação das atividades domésticas. O núcleo colonial de Barra do Corda, no Maranhão, também deverá receber os agricultores deslocados de Boa Esperança em virtude da inundação de suas terras pelas águas represadas do Parnaíba. Bom dia, Frade. O senhor pode nos contar algo sobre o massacre dos índios? Bom giorno. No dia 13 de março de 1901, aqui mesmo neste convento do Alto Alegre, foram massacrados os nossos irmãos missionários capuchinhos. Além de padres e freiras, foram assassinadas a sangue frio todas as crianças que aqui estudavam. Somente escapou uma noviça que foi levada pelos índios e de que nunca mais se soube notícias. Foi um dos massacres mais terríveis que a história recorda. E os índios bravios do passado integraram-se na comunidade pacífica de Barra do Corda, como hábeis e dedicados trabalhadores. Técnicos do INDA colaboram com os líderes do município modelo de Barra do Corda, entre eles sacerdotes, na construção de casas para os novos habitantes do núcleo. A chegada das máquinas agrícolas é o ponto de partida para o desenvolvimento agrário, assistido e orientado pelo INDA. Marca o início de uma nova fase de progresso e bem-estar social. Promove o homem. E implanta, em definitivo, o progresso na região. Tudo se transforma no vale fértil de Barra do Corda, depois que os agricultores assimilam os ensinamentos transmitidos pelos técnicos do INDA. A natureza corresponde aos esforços do trabalho racionalizado. Thank you.
solo bem tratado assegura não apenas os meios de subsistência, mas também o progresso econômico e social. Se unem para obter uma produção farta e variada. Os consumidores têm garantido o seu abastecimento normal. Melhoram as condições de vida. A paz e o bem-estar integram-se nas comunidades. Com a visão panorâmica do município modelo de Picos, no Piauí, o INDA caminha, levando os agricultores para o progresso.